Meus caros amigos, amigas que acompanham a TV Canção Nova, estamos começando o nosso programa Escola da Fé. Uma alegria chegar até aí a sua casa, mais um programa onde a Canção Nova quer levar você aquilo que está no coração da igreja. 2000 anos o Espírito Santo conduz essa igreja, pela Sagrada Escritura, pela Sagrada Tradição e pelo Sagrado Magistério da igreja, que são as três colunas da igreja. O que nós queremos colocar aqui sempre é isso, o que a igreja nos ensina. Por isso vamos rezar. Eu peço a você que reze comigo, para que tudo que a gente disser nesse programa seja de acordo com a lei de Deus, a vontade de Deus, aquilo que a igreja nos ensina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, tudo será criado, renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que nesta noite apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pedimos, Senhor Jesus, que tenha misericórdia de nós, da nossa miséria, da nossa fraqueza, da nossa ignorância, e nos assista e nos guie nesta noite, com a intercessão materna e poderosa de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Muito bem, no programa de hoje nós vamos ter aí várias coisas interessantes. Eu vou completar aqui o estudo que estamos fazendo sobre o sacramento da Eucaristia. Vamos falar um pouco dos milagres eucarísticos. Olha, já são 4 ou 5 programas inteiros sobre a Eucaristia. Vamos completar hoje, se Deus quiser, e a partir do mês que vem, outubro, vamos entrar no sacramento do matrimônio, falar também da família. Vai ser o sínodo da família, não é? No Vaticano, em outubro, e as coisas vão se ajustar também aqui no nosso programa. Que bom, não é? Daqui a pouco vai entrar aí uma matéria diretamente dos Estados Unidos, do Ronaldo, não é? Da Canção Nova, jornalista, quando está lá nos Estados Unidos. Daqui a pouco vai entrar uma matéria ao vivo lá dos Estados Unidos, Ronaldo trazendo as últimas notícias do Papa, que esteve falando hoje no Congresso americano. É a primeira vez na história do Congresso dos Estados Unidos que um Papa é convidado para fazer um discurso. E olha, fez um discurso de 1 hora, saiu aplaudido. Foi uma beleza. Vamos comentar um pouco sobre isso também aqui. Ok? Bom, eu quero aqui mostrar esse livro, Perdão, Porta Aberta, né, para a Bênção, que é do padre Marlon Múrcio, que é de Taubaté, e também da irmã Maria Eunice. Bom, o livro sobre perdão, você já pode imaginar, não é? Coração aberto para o perdão é porta aberta para a bênção. Né? Então tá aí, já vou chamar o Ronaldo. O Ronaldo já está aí, parece que no ponto aí para entrar aqui ao vivo dos Estados Unidos. Fala, Ronaldo. Muito boa noite, professor Felipe. Boa noite, o Brasil inteiro que nos acompanha. Eu imagino que vocês estão surpresos com essas belas imagens que nós estamos aqui da noite de Nova York. Pode mostrar mais à vontade, viu, Tiago? Nesse exato momento, professor, nós estamos aqui no centro de Nova York, Times Square, e acontecem agora aqui muitas manifestações de católicos, de pessoas vindas de outras partes, para ver o Papa, outras partes aqui dos Estados Unidos, porque não tiveram acesso lá à Catedral de São Patrício, que está neste exato momento recebendo a visita de Francisco. Há mais ou menos 1 hora e meia, o Papa chegou de Washington aqui em Nova York e pegou o Papa Móvel, andou por algumas avenidas aqui da cidade com uma segurança fortíssima à frente, atrás, nas laterais do Papa Móvel. Mas foi bonito ver também que as pessoas nas ruas, e as ruas lotadíssimas, também tiveram acesso ao Santo Padre. Neste momento, o Papa está presidindo a oração das vésperas na Catedral de São Patrício. E alguns pontos ele trouxe na sua reflexão de momentos atrás e chamou bastante atenção, professor, quando o Papa se referiu às religiosas dos Estados Unidos. E ele disse:
que elas foram muito importantes na história e ainda são na história da evangelização dos Estados Unidos. E ele disse, quero que vocês saibam que depois de tudo que vocês aqui já passaram e que a igreja tem passado, e aí ele se referiu à pedofilia, ele disse, primeiro, uma palavra às pessoas vítimas desses abusos aí nos Estados Unidos. Eu me lembro do livro do Apocalipse. Vocês são aquelas vítimas que vêm da grande tribulação. Ele disse, mais uma vez, estamos aqui para manifestar todo o amor da igreja por vocês. E aí, quando se referiu às religiosas, o Papa também citou a importância delas aqui na vida da igreja americana e disse assim, eu quero que vocês saibam que o Papa conhece muito bem vocês e as ama muito. O Papa se emocionou, professor Felipe, nessa hora. E aí uma pausa, se recompôs, continuou suas palavras. Ele também fez uma menção agora em a pouco, no discurso que estava fazendo nessas vésperas, ele fez menção às comunidades que hoje as pessoas passam a fazer parte no mundo. Ele diz, nós temos as nossas comunidades de fé que nos alimentam, que nos mostram o caminho da felicidade, mas hoje as pessoas estão optando por comunidades mundanas. Essas comunidades atraem tanta gente, mas elas não dão aquilo que as pessoas estão à procura. Teve também um outro item muito importante que foi sobre o descanso. Tudo isso agora à noite. Ainda não acabou a oração das vésperas. Nós saímos da sala de imprensa que está aqui no hotel ao lado da Times Square e viemos aqui fora para conversar com vocês, porque lá a imprensa internacional está ocupando o espaço e não podemos falar assim espontaneamente para não tirar a atenção deles que estão acompanhando tudo que o Papa está fazendo e assistindo também pelos telões lá de dentro. O Papa falou do descanso e aí ele disse assim, é importante que todos saibamos que existe uma outra forma de descanso. Um descanso que a gente pode oferecer às pessoas exploradas, às pessoas abandonadas, aos pobres, àqueles que não têm ninguém, aos solitários, às viúvas. Ele falou, descobramos uma nova forma de descanso. Eu sei que a gente se cansa de tanto trabalhar, mas também é possível descansar fazendo o bem a quem tanto precisa de alguém do lado. O Papa abordou muitas questões. Para terminar, ele falou sobre o desafio que a igreja tem aqui nos Estados Unidos e que precisa de católicos vigorosos e fortes, e é isso que ele está encontrando aqui nestes dias. Bom, amanhã a gente já sabe que a agenda do Papa está muito cheia, ele vai para a ONU, depois terá outros compromissos com a igreja local aqui e celebra no Central Park às 18h, horário local, vai ser uma cerimônia belíssima, muito concorrida, as pessoas aqui, tanto de Nova York quanto das cidades vizinhas todas, a uma hora, 2 horas aqui de distância, estão querendo vir, mas com medo de chegarem e não verem o Papa ou chegarem um pouco mais perto, porque a segurança nos Estados Unidos funciona de verdade. Se você chegou até o local que é permitido chegar, não dá para passar mais dali. A segurança não deixa ninguém ir mais adiante. Então é preciso chegar muito cedo, ocupar os primeiros lugares, senão, onde você chegou, a partir do momento em que já foi delimitado tudo, você não pode mais andar para nenhum lado. Portanto, é assim que se encontra, nesse exato momento aqui, a igreja nos Estados Unidos, em festa, com toda a repercussão positiva do que o Papa tem feito, a surpreendente passagem dele por Washington, o encontro com os políticos, com todo o mundo da política americana, que encantou demasiadamente a todos aqui, sobretudo o discurso da manhã de hoje, que está sendo refletido enormemente aqui neste país. Bom, são essas as últimas notícias que nós temos aqui de Nova York. Eu volto com vocês todos aí no Brasil, na Escola da Fé. Abraço, professor Felipe. Muito obrigado, Ronaldo. Uma alegria poder receber aí, direto de Nova York, lá da Praça Times Square, lá perto da Catedral Belíssima de São Patrício, que é perto ali da Times Square, nos Estados Unidos, em Nova York. O Papa esteve em Washington, onde ele pronunciou o discurso no Congresso americano, que é Washington, e de Washington o Papa foi para Nova York. E ali ele vai também participar ali, já esteve reunido com os bispos americanos, que é a segunda maior conferência de bispos do mundo, tem 457 bispos, né? Falou aos bispos, falou no Congresso, encontrou com o presidente americano e ainda tem mais trabalho para fazer nos Estados Unidos. Muito bem, eu quero comentar um pouco sobre isso também, eu quero comentar um pouco sobre o discurso que o Papa fez no Congresso americano. Bem, mas antes eu quero mostrar aqui alguns produtos da Canção Nova, que a Canção Nova coloca no departamento audiovisual para que você
tenha sua fé fortalecida. Eu gosto muito de dizer isso, né? Na vida espiritual nós temos que ter não só reavivamento, mas temos que ter também aprofundamento. É como uma árvore, cresce para cima da terra, mas ela precisa crescer para baixo, porque senão ela não sustenta, né, o tronco, os galhos, as flores e os frutos. Tem que crescer para baixo, tem que buscar água e sais minerais lá no fundo da terra. É o aprofundamento, que você cresce com os livros, a Bíblia, né, as meditações, etc. Aqui você vê 4 cursos que eu gravei de longa duração para você estudar. Entende? Um curso sobre história da igreja, 100 horas. Né? E agora também, eu estou escrevendo também em livro. Né? Quem prefere ler, o primeiro volume da história da igreja é esse aqui. Serão 3 volumes. Esse primeiro volume é sobre a história da igreja antiga, ou seja, até por volta do ano 500, com a queda do Império Romano, etc., o mundo romano que se transforma no mundo cristão, com o edito do imperador Teodósio Grande, no ano 381, que colocou, pelo decreto de Tessalônica, a religião católica, a religião cristã, como a religião do Império. Aquele Império que quis massacrar a igreja se transformou no Império Cristão. Né? Daniel Rupes, o grande historiador da igreja, disse que a espada romana se curvou diante da cruz de Cristo. Que beleza. É o volume 1. Depois faremos, estou trabalhando no volume 2, que é a Idade Média. Aí são 1000 anos. Vai do ano 500 a 1500, mais ou menos. E o terceiro volume, se Deus quiser, se Deus permitir, né, será sobre a igreja nos tempos modernos e contemporâneos. Aí do ano 1500 até o ano 2000. Então, quem gosta de estudar, ouvindo, ouve o CD, são mais ou menos 100 horas. Quem gosta de ler, eu prefiro ler. Então, vou no livro. O curso sobre o catecismo. O catecismo da igreja é a base da nossa fé. Então, um curso de 40 horas. Um curso sobre a Bíblia. 100 horas explicando os 72 livros da Bíblia, um por um. Demorei bastante no Gênesis e no Apocalipse, que são os dois livros mais, assim, difíceis, né? Um curso sobre família, né? O Papa disse hoje nos Estados Unidos, disse no Congresso americano, que a família nunca esteve tão ameaçada como hoje. E é verdade, né? Há uma ameaça tremenda contra a família hoje. Famílias falsas, uma série de problemas, né? Um curso sobre família. O que é a família? São 25 horas. O que a igreja ensina sobre a família? É um curso que pega de namoro até a viuvez, passando por todos os aspectos. Bom, eu vou comentar um pouquinho aqui algumas coisas que o Papa falou no Congresso americano. E foi hoje, né, esse discurso dele. Só que já está na hora do primeiro intervalo. A gente vai para o intervalo, você vai ver que é bastante rápido, porque não tem propaganda, né? E a gente volta em seguida para comentar um pouquinho o discurso do Papa.